Fecha os olhos, imagina que do seu plexo solar saia uma luz amarela, como um sol grande que forma um círculo ao redor do seu corpo. Imagina um campo verde de flores, no qual você está deitado, na umidade quente, no centro da terra. Imagina que sua mente não existe mais, que tem apenas, na altura do seu terceiro olho, um triângulo roxo, projetando na frente as pirâmides do Egito. Fecha os olhos, inspira, abre o peito, deixa o coração surgir, como a onda azul sai do mar para ser acariciada pelo vento. Imagina o amor, imagina a paz, imagina que as lágrimas da tristeza derramam como gelo no primeiro dia da primavera e que o riso da alegria ressoa por detrás das montanhas, que suas pernas caminham veredas infinitas de maravilhas, que seu grito na gruta primordial é o eco de uma humanidade cega e que os fragmentos que passam sob seus olhos são o resumo da sua vida. Um trem que não para até entrar na última estação. Fecha os olhos, fecha os olhos, fecha os olhos. Habita um momento, o silêncio. Se não tivesse o amor, se não tivesse essa dor, e se não tivesse o sofrer, e se não tivesse o chorar, melhor era tudo se acabar. Melhor era tudo se acabar. Perguntei a seu orixá, amor só é bom pra valer. Perguntei a seu orixá, amor só é bom se doer. Vai, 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 amar, vai, vai, vai. Sofrer, vai, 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 chorar, vai, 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 doer. Ferme les yeux, imagine que de ton plexus solaire émane une lumière jaune, comme un grand soleil qui formerait une bulle tout autour de ton corps. Imagine un champ de fleurs vertes dans lequel tu t'étends, dans l'humidité chaude, au centre de la terre. Imagine que ton esprit cesse d'exister, qu'il y a entre tes deux sourcils
un triangle mauve qui projette devant toi les pyramides d'Égypte. Ferme les yeux, inspire, ouvre la poitrine, laisse le cœur remonter comme la vague bleue émerge de la mer, encore une fois, pour être caressé par le vent. Imagine l'amour, imagine la paix, imagine que les larmes de la tristesse fondent comme le gel au printemps, que le rire et la joie résonnent par-delà les montagnes, que tes jambes marchent sur des sentiers infinis de merveilles, que ton cri dans la grotte primordiale est l'écho d'une humanité aveugle, que les fragments qui passent sous tes yeux sont le résumé de ta vie, un train qui ne s'arrête jamais, jusqu'à entrer dans la dernière gare. Ferme les yeux, ferme les yeux, ferme les yeux. Habite un instant le silence.